cantador Humberto de Maracanã morreu aos 75 anos de idade. Deixou 22 filhos e um grande legado. Contribuiu para a história da cultura maranhense. O vice-governador Carlos Brandão e o governador do Maranhão, Flávio Dino, estiveram no velório do mestre em cultura popular, que era reconhecido pelo Ministério da Cultura. Há 40 anos, Humberto fazia parte de um dos mais tradicionais grupos de bumba-meboi de matraca, o Maracanã. Humberto de Maracanã é um dos grandes líderes da sociedade maranhense, um representante autêntico da principal manifestação cultural do Maranhão, que é o bumba-meboi. Estou aqui em nome do povo do Maranhão para homenageá-lo, para prestar minha solidariedade à família e todos aqueles que fazem o bumba-meboi de Maracanã e garantir a continuidade do apoio da política cultural que irá se intensificar valorizando as manifestações maranhenses com grande destaque para o bumba-meboi. A principal homenagem que nós prestamos à memória de Humberto e de outros mestres da cultura popular do nosso estado é exatamente garantir a continuidade daquilo para o qual eles dedicaram a sua vida inteira. Humberto de Maracanã passou mal na terça-feira, dia 13 de janeiro, e foi levado às pressas ao hospital. Internado na unidade de terapia intensiva, avançou para o quadro de infecção generalizada e morreu por falência múltipla dos órgãos no dia 19. Deixa a saudade e a certeza da continuidade dos trabalhos. Isso daí é eterno, o que ele nos passou, deixou aqui, ele quer para dar continuidade. E é o que a gente tem que honrar daqui para frente, dar continuidade no que ele deixou e realizar os sonhos que ele também teve. Vamos botar para frente, né? Que é isso que ele quer. Todo mundo unido, num só pensamento. Agora ficou um vazio. Eu posso até dizer que ficou um vazio, mas Humberto teve uma inteligência e uma capacidade de preparar os filhos para não ficar esse vazio. Entendeu? Então foi uma sabedoria divina dele de preparar os seus filhos para dar continuidade. Porque na realidade quem faz o boi é o povo. Aprendi muito com o mestre Humberto e foi um prazer ter aprendido com grandes mestres, né? Como ele, como Terezinha Jansen, que também foi minha mestra. Mas Humberto, sem dúvida alguma, é aquela pessoa que não passa. É uma pessoa que marcou presença e sempre vai marcar nos nossos corações. Maranhão, meu tesouro, meu torrão, fiz esta toada pra ti, Maranhão. Esta herança foi deixada por nossos avós, hoje cultivada por nós, pra compor sua história.